nessa mesma continuação da chave. É uma chave entre Nenê, é o velho corno, é Chico, Bala e Rafael. Está jogando nesse momento o velho corno e Rafael. Repetindo que eu chamo esse nome porque ele autorizou e ele quer ser chamado assim, ok? Você não filmou, né? Filmei tudo. Eu vou botar no outro. Cinema.
Maria. Você é o país de Brasil.
Thank you.
Thank you.
23.